Chiquinho e Yachi, um sucesso baiano. Quem gosta de dinossauro, deixa o like. Aproveita e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Que sede. Parei pra descansar e achei um ovo. E não é de passarinho, não. Pode ser de um lagarto ou de algum predador. Tô ficando com medo, tudo sacudindo. Que aquilo na mata, meus parças. É o vento, é bande medroso. Tô rindo, parece que viram fantasma. Hey! Um dinossauro, tamanho da boca. Cada um que corra e vá. Pra aquele lado, atrás do carro. Se ele sente seu cheiro, vai morder sua cara. Tenha piedade, minha carne é pouca. Não dá nenhuma sopa, só tem uma carcaça. Seu otário, tu fique calado. Devolva o ovo inteiro, sem quebrar a casca. Se você gostou desse vídeo, deixa o like. E eu vou dar coração para todo mundo que comentar. Hashtag dinossauro. Fale com o Oxi que viaje no Instagram.